O guri já está trazendo outro ventilador novo. O meu funcionário pediu por gentileza se ele podia montar e já fazer todos os testes para a gente não voltar aqui de novo. Misericórdia, o guri está apertando os parafusos com a tesoura. Tem que rir para não chorar, amigos. Ventilador testado com sucesso. É para isso que eu pago esse funcionário, meu Brasil. Partiu casinha ficar de patinhas para cima tomando um ventinho gostosinho do meu ventilador novo. Ligando o ventilador para essa princesinha aqui. Deixem muitos comentários se vocês gostaram de ver a gente indo na loja trocar o meu ventilador. Espero que tenha gostado do vídeo. Beijo!